Olá pessoal, tudo bom? Aqui é Renato Santana. Galera, vou mostrar um vídeo hoje para vocês bem interessante, bem bacana que eu quero comentar aqui. O que que é isso daqui que eu tô? Essas três peças que eu tô na mão. Não sei se todo mundo conhece, né? Provavelmente não, tá? Mesmo o pessoal aí que trabalha na área, com alguns anos de experiência, às vezes não sabe o que eu vou mostrar aqui agora. Eu sabia, mas eu não tive contato, né? De estar com isso daqui na mão hoje, né? Eu ganhei, né? Fui na fábrica e ganhei. Isso daqui, galera, é rochas, são pedras, rochas, é a tal gipsita, tá? Isso daí é um quê? É um material, né? É uma rocha que vem do solo ali, né? Da terra, da natureza, encontrado ali na região do Pernambuco, tá? Para que que serve isso daqui? Isso daqui é uma matéria-prima que o Brasil tem para fazer as placas de gesso. É um minério, né? Para fazer, para ser triturado, tá? Para ser triturado e formar ali, junto com os agregados, a placa de gesso. Ó, isso daqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Para isso daqui. Aí lá na fábrica, eles estão misturados com fibras de vidro, ó. Como você está vendo aqui, ó. Deixa eu mexer, ó. Tá vendo, ó? Fibras de vidro entrelaçada, né? Para ter a resistência ali, a estabilidade da placa, né? Tem um pedacinho aqui que eu cortei para vocês verem, ó. Ó, esse é o minério que tá aqui dentro, que é feito por essas pedras aqui, ó, a gipsita, localizada ali no Pernambuco, né, Araripina, naquela região ali, tem rochas, né? Então essa é uma matéria-prima que existe no Brasil. Porém, esse cartão aqui, ó, ele vem importado de fora. Estive lá na fábrica, eu vi o cartão, eu vi todos os papelão, as bobinas gigantesca que são exportadas de fora para cá para o Brasil. É um material, né, para ter a resistência ali das placas de gesso, tanto a ST, a RU, que a gente está vendo aqui, ó, a RU, tem a RF também, que é a corta-fogo, e é feito por esse material aqui, a gipsita. Então são pedras, são rochas, é uma matéria-prima que ela é triturada, né, dentro da máquina. Eu vi todo o processo, né? Eu não pude fazer essa parte de gravação, porém é política da empresa e tenho que respeitar, né? Só que agora eu tô falando para vocês. Às vezes ninguém conhece, mesmo trabalhando muitos anos de construção a seco. Eu conhecia somente por imagem, né? Porque a gente comprou, a gente já vive dentro disso daqui, mas nunca tive o contato mesmo, de estar tá pegando na mão. Eu ganhei isso daqui, né? Isso daqui para mim é um troféu, né? Vai ficar guardado na minha estante de presentes. Essas três pedras que é a gipsita. Então tá aí, galera. Às vezes vocês não sabem, é por isso que é importante às vezes a gente buscar conhecimento, buscar o estudo, da onde que é a matéria-prima que vocês têm na sua obra, da onde que nasce o sistema, vocês entender bastante, tá? Por quê? É importante você estar sabendo o que que você está usando, e até mesmo quando o cliente perguntar, quando o cliente falar, da onde que surgiu isso daí, da onde que vem, vocês têm o conhecimento, o embasamento, né? A parte teoria para o montador é muito bacana, sabia? Sabia que isso agrega muito no seu profissionalismo? Vocês entender o que que vocês realmente está trabalhando? Para quê? Para vocês terem ali a didática, né? O conhecimento de estar falando tecnicamente uma coisa que vocês vivem e uma coisa que vocês trabalham, tá? Então agradeço aí o pessoal por essa oportunidade. A placa do Brasil, que eu fui visitar, conhecer mais procedimentos lá, e tive o prazer de trazer a gipsita, tá? Que é uma matéria-prima que é misturado, né? Que é triturado junto com outros componentes para fabricação das placas de gesso aqui no Brasil. Beleza? Então, se vocês gostaram, façam um comentário e deixa aquele like lá e não esqueça de ativar o sininho, pessoal, para os próximos vídeos. Vamos para cima. Steel na veia.